No skate, o Flavinho é pouca ideia, muita manobra, muita atitude. Isso que faz ele ser um dos caras, um dos principais skatistas. Pra mim, de todas essas qualidades que ele tem, é expressado através das manobras dele em cima do skate. Last call for passengers. Please proceed immediately to gate B42 for boarding.